que já tá aí. Deixa eu ver quem tá aqui. Cabral, Turambar, Space Monkeys, Rita Lima. Tamo junto, galera. Queria falar que eu acabei de entrar de férias, mano, então eu tô feliz pra caralho. Já comecei aqui o esquenta. Vocês estão conseguindo me ouvir? Vocês estão conseguindo me ouvir? Oficial pra galera que tá aí, Turambar, Cabral, Space Monkeys, Pedrão, Rita Lima, mãe, tamo junto. Vamos que vamos começar essa cestinha daquele jeito. Júlia Santos, primeira dama, chegou aí na área também. Aqui em São Paulo tá fazendo um calorão hoje, tá bom pra caramba. Dá aquela vontade de tomar uma. É isso aí, tamo só começando. Hoje ainda vai ter Hank J lá de BH. Toca muito e estaca, velho. Não preciso nem falar da sonzeira que o rapaz faz, né? Vamos que vamos. Estaca! Chegou aí mais um DJ residente, toca muito, mano. Eu curto demais esse cara, velho, muito gente boa. A Júlia falou que lá em Londres tá, o tempo tá bonito igual aqui. Bom pra tomar uma cerveja, né? Como é que vocês estão aí hoje? Estão trabalhando ainda? Já acabaram? Já começaram a cestinha? We'll be right back.
acertou, vamos ser felizes. Aí está, cara, valeu pelos beats, meu irmão. A Júlia tá de folga. Estaca, acho que tá. Acho que ele já tá de férias também. Já tá de folga também, né, Estaca? Ô, Júlia, põe o Pedro aí pra trabalhar também. Warm-up. Logo menos com Estaca e Rank J. Duas feras, mano. Dois caras que eu admiro, velho. Tamo junto, hein, velho. Tô feliz hoje. Família. Acho que daqui da lista o Stack é o que tá passando mais calor, cara. Porque aqui em São Paulo já tá quente, imagina em Fortaleza. Em Londres, então nem se fala.
brother Hank J, o monstro. Special guest de hoje, Hank J chegou na área, rapaziada. Vai tocar um sonzinho aí pesadíssimo. E o Stack, obviamente, naquela qualidade dele para acompanhar. Mais esse som, velho. Trouxe aqui outra taça, cara. Pra começar daquele jeito mesmo. Primeiro set de warm-up da minha vida, cara. Queria muito fazer já há muito tempo. Nobody gonna know.
Valeu, Space Monkeys, mais uma vez pela oportunidade, velho. Vou repetir isso aqui todos os dias. Tamo junto. And everything you see, and everything you teach, everything you shot, and anybody you do. Nobody can know. Don't be anybody in business. Yeah! But nowadays, everything don't change. It can't be like you say, everybody's business. Not to make my business. É muito bom, né, velho? Se houver outras oportunidades aí, ó, podem me chamar. O Armap é comigo também. Put myself on the public. Pior que isso é verdade, Rocky J. É hora de colocar o que cada um gosta de verdade aqui. Naquele clima, né? Pra criar a vibe. Muito bom, cara. E com esse dia ainda que tá lindo, velho. Com essas pessoas. Tamo junto, galera. Smile, grooving all the while, moving.
Houseria Tracks is in the house. Seja bem-vindo, brother. Tamo esquentando ainda. Logo menos, Hank J e Staka vão tocar por aqui hoje também, velho. Se liga nesse line. Só feras. Aquela galera que dança house music, cara. Tipo, dancinha nesse estilo assim. É muito da hora, muito da hora. Muito diferente mesmo. Eu vi pela primeira vez, acho que faz um mês, assim, cara. Nunca tinha visto uma dança daquelas. É muito legal. Outsider, Carlos Courelas is in the house too. Outsider, o vídeo é de como é que se dança que você falou aqui no chat? Viu? O Carlos vai mandar aí um vídeo de como é que se dança house music. Essa aí eu queria ver. We'll be right back.
estaca, só no vinhão aqui hoje. E o uísque, já começou o final de semana ou ainda não? Amanhã vai ser dia de uísque, hein? Uísque com gelo de coco, igual você ensinou. Bem-vindo aí à festa. Estamos só esquentando ainda. Estamos só esquentando. Bem-vinda. Se junta a galera aí. Só os doidos. Óculos escuros e tá de dia ainda, cara. O pior é que eu sou míope pra caramba. E aí ainda uso óculos escuros pra enxergar aqui, velho. É embaçado. O que a gente não faz pra tentar ficar com um pouquinho de estilo, né? Party Vibe! Sonzeira ontem, pai. Parabéns, mano. Você é da onde, cara? Yeah.
Cuiabá é quente, hein? Tem uma tia minha que mora aí, eu fui visitá-la faz um tempinho, cara. É quente também. Assim que é bom, né? Desde começou lá em Cuiabá, o Hank J e Party Vibe. É que o Hatié de Cuiabá também? Pedrão, faltou aumentar o preço da hidratação, hein? Caraca! Quem ia imaginar que o Hatié era da roça também? Que da hora. Tá 100 centavos aqui a hidratação, cara. Todo mundo tem que se hidratar aí quando alguém pedir hidratação. Cada um com sua cerveja, seu chá, como diz o Nicolau. Pelo menos aqui tá barato.
boa, pare, vai, chá duplo malte. Ô, Julinho, o Pedro aí, como é que ele tá? Ele tá se comportando? Tá bebendo muito? Salve, Marcelo Ferrari! Seja bem-vindo, meu brother! Matheus Toretto só viaja, mano. Esse rapaz, eu queria ter essa vida, cara. Eu, quando eu crescer, eu quero ser igual o Matheus. Outsider, você que é o treinador dele? Boa viagem, meu brother Matheus, mano. Aguardamos o seu set, hein? O seu live set. Muito obrigado pelas frases motivacionais, muito lindas. Alô, Positives in the house! Seja bem-vindo, brother! Ontem a gente pensou que você tava ao vivo, cara. Aê, Turamba! Cara, primeira vez que eu tô fazendo, velho. Gosto demais desse som. Amanhã tem Turambar no Line, hein? Depois a gente vai postar aqui o Line de amanhã, que vai ser só pros adultos. O negócio vai ser só pros malvados.
Salve, Brandão! Brandão is in the house. Esse menino também faz um sonzão, mano. Marquinhos SP tá aí também, mano. Que honra. Sonzeira, pai. Sou teu fã também. Cheers, família. Muito obrigado a todos que estão aqui, mano. Tamo junto. Essa é da época que eu fazia capoeira. Mentira.
Matheus. Olá, vim. Curtiu aí, Outsider? Amanhã, dos que já estão aqui, eu sei que vai ter Outsider, vai ter Turambar, vai ter Fábio Kaufmann, não sei se ele já apareceu por aí. E logo menos a gente posta o line inteiro, porque vai ser do mal, cara. Só tecneira hardcore. Amanhã a gente separa os meninos dos adultos. O Outsider toca domingo também. Uma festa que eu encerro. Ô Pedro, já tem online de amanhã aí? Pronto? Digo assim, com horários. Vai, manda um salve pro Adriano R, mano. Abraço pra ele. Além disso, Carlos, a gente vai ter que saber como é que dança House Music, hein? Agora temos o line oficial aqui, no horário
da Inglaterra, né? Aqui no Brasil são 3 horas a menos. 1 hora de lá, Turambar, depois Frank Guess, depois Fábio Kaufmann, depois Positive, depois Regis Lopes, depois Perola, depois Johnny Malha. Só pedrada. Coletivo Hangover em peso amanhã. Warm-up da Space Monkeys. Aqui no Brasil a gente fala sextou. Pesadíssimo. Vai ser Bad Boys in the Town. Cara, amanhã vai ser top. Opa, DJ Pérola. Muito boa tarde, seja bem-vindo. DJ Pérola, quem é?
Tem muita gente que tá trabalhando ainda, né? Nem deu o horário do happy hour ainda aqui no Brasil. Vai tocar na sequência e logo depois Hank J. Aí teremos Fortaleza sendo representada pela Staka e Hank J diretamente de BH. Augusto Celis in the house. Um beijo, pai. We'll be right back.
top, né? This is Vibes. Quando eu tô trabalhando, metade do tempo são essas músicas. Salve DJ Digo, tamo junto! Galera, eu não tenho certeza absoluta, mas eu sei que eu vou tocar até as 5 aqui do Brasil. Aí depois entra o DJ Staca e acredito que ele toque até as 7. É isso mesmo, né Pedro? Mas esse é o line de hoje, só quebradeira logo depois. Fiquem aí, mano, que o bagulho vai ser top! Cara, verdade, ficou legal só aqui atrás, né? Estaca, 7 horas, Rank J. Chama a galera! Esse daí gosta de um skin, velho. Tem classe. É você aí, mano. Vou retribuir também. We'll be right back.
galera, que puder aí compartilhar e der host, ajuda pra caramba. Que aí a gente vai crescendo a comunidade aqui. E os DJs que tocam aqui cada vez ganham mais visibilidade, a família cresce e todo mundo se ajuda, todo mundo ganha, velho. Muito obrigado aos que puderem. Tamo junto. Obrigado pela dica, Júlia.